Fala galera fantástica, tudo bem com vocês? Uma ótima tarde de domingo. Um dia ainda, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Boa madrugada também. Hoje, domingão, tem Santos e Bragantino, Red Bull Bragantino e Santos. Esse jogo será no Nabi Abichedi às 18h15. É, válido pelo primeiro turno, primeira rodada da. Ou a 20ª rodada, né? Ou a primeira rodada do retorno do Campeonato Brasileiro. E hoje tem momento a Sofisa aqui, nós vamos entender um pouquinho desse confronto Red Bull Bragantino. Bragantino, né? Porque. Red Bull Bragantino, porque é o patrocinador e agora o nome é esse. Mas o clube carrega ainda todas as. O título, o vice-campeonato brasileiro, o campeonato paulista, enfim, e todos os confrontos com o Santos Futebol Clube, que é um confronto que já dura mais de 60 anos, várias goleadas, uma ampla vantagem do Santos. O Marcelo Fernandes da Sofis vai contar pra gente daqui a pouco como que é esse confronto aí, Santos e Red Bull Bragantino. Bom, neste ano, o Santos já enfrentou o Red Bull Bragantino duas vezes, empatou no Campeonato Paulista e empatou também no Campeonato Brasileiro pelo placar de 1 a 1. No primeiro confronto entre Santos e Bragantino, no Red Bull Bragantino, que foi na Vila Belmiro pelo Campeonato Paulista, quebraram o pé do Marinho. Mas de tanto que bateram. Arbitragem fraquíssima no Campeonato Paulista, eu não lembro nem o nome do árbitro daquele jogo. Mas assim, foi muito fraco. Quebraram o pé do Marinho de tanto que bateram nele. Então, um negócio assim, né, fora de série. No jogo de ida do Campeonato Brasileiro, que foi estreia do Cuca no Santos, o Santos empatou. O Santos vencia o jogo até os 47, 48 minutos do segundo tempo. E tomou um golzinho besta lá no finalzinho do jogo, enfim. Mas agora as situações são diferentes. O Santos tem uma situação bem melhor que a do Bragantino no Campeonato Brasileiro. O Santos é o sexto colocado. O São Paulo venceu nesse sábado, né? O Goiás pelo placar de 2 a 1, com as calças na mão também. Mas enfim, distanciou do Santos 3 pontos. O Santos precisa vencer agora para chegar aí aos 33 pontos e começar bem o retorno desse Campeonato Brasileiro. O jogo será às 18h15, conforme eu te falei. E o Marinho não joga. Marinho não joga dessa vez, então ele não enfrenta mais o Red Bull Bragantino deste ano. Marinho não joga, volta o Lucas Veríssimo e joga o Pituca, né? O sempre presente Pituca. Eu até achava, na semana passada, no jogo contra o Bahia, o repórter deu uma informação que o Pituca estava pendurado, teria tomado um cartão amarelo e não jogaria a próxima partida no Campeonato Brasileiro. Na verdade, ele estava errado, acho que ele confundiu ali, ou o Pituca não tomou o cartão, enfim. O Pituca joga e ele é importantíssimo nesse meio-campo do Santos, principalmente na saída de jogada. É um jogador polivalente, é um jogador que está presente em todos os espaços do Santos. Pode prestar atenção na transmissão, mas a todo momento tá o Pituca. É no lateral, é no meio, enfim. Ele desenvolve uma função fundamental ali. E vamos torcer que o Jobson tá esperto e elétrico hoje lá. Vamos lá. Possível escalação desse jogo contra o Red Bull Bragantino: João Paulo, Lucas Veríssimo e Luan Pérez, Felipe Jonathan e Madison. Eu já colocaria aí o Pará. Pituca, Jobson, Jean Mota, Soteldo, Caio Jorge, Lucas Braga ou Pará. Então eu colocaria o Madison mais à frente ali e deixaria o Pará ali atrás, e o Lucas Braga fica como opção no segundo tempo. Esse seria o meu time. Não será o time do Cuca, porque o Cuca, ontem, depois que eu gravei o vídeo, ontem no início da tarde, saiu a informação de que ele testou positivo para o Covid-19, né? Então, não dá para precisar que quando foi, passou mal ontem lá no CT, já está internado aqui em São Paulo. Boa sorte ao Cuca, boa recuperação ao Cuca, que Deus te abençoe aí e esteja contigo aí nesse momento difícil, tá bom? Mas vai passar, daqui a pouco você está junto com a gente aqui e treinando o Santos Futebol Clube. Quem vai dirigir o time é o Cuquinha, é o irmão dele, né? Enfim, é o Cuca, né? É o Cuca 2, até o nome, né? É o Cuquinha, mas ele tomara que ele faça as alterações certas aí, mais rápido do que o Cuca, e que o Cuca, se estiver assistindo esse vídeo aqui, aprenda com o Cuquinha para mudar mais rápido o time, né, Cuca? Tô brincando com você. Mas boa recuperação para você, viu, Cuca? Vamos pro Momento Sofis? Momento Sofis, que daqui a pouco eu vou falar sobre promoção. Tem camisa do Santos que eu vou sortear aqui no dia 1º de dezembro. Fiquem atentos aqui. Antes, vamos pro Momento Sofis, que o Marcelo Fernandes da Sofis vai falar sobre esse confronto Santos e Red Bull Bragantino. Saudações, amigos do canal. Aqui se fala de Santos. Eu sou o Marcelo Fernandes da Sofis e hoje nós vamos falar sobre o confronto Santos e Bragantino. Um confronto aí que existe aí há mais de 60 anos. Primeiro confronto dessas duas equipes aconteceu no dia 19 de janeiro de 1958, uma vitória do Santos sobre o Bragantino, onde o Santos venceu por 4 a 1, não é? E Santos e Bragantino já se enfrentaram aí em 40 jogos com ampla vantagem santista, são 20 vitórias do Peixe, 8 do Leão e 12 empates. O Santos marcou 74 gols e o Bragantino marcou 42 gols no confronto, né? O artilheiro
O artilheiro desse confronto aí foi o Toninho Guerreiro, que em 1966 ele quebrou uma sequência de 10 anos de artilharia do Pelé, né? O Pelé foi artilheiro de 57 a 65, e o Toninho Guerreiro em 66 ele quebrou essa hegemonia do Pelé, né? E foi em 66 que o Toninho marcou 5 gols na vitória de 6 a 2 sobre o Bragantino, né? Do Santos sobre o Bragantino. E é o maior artilheiro desse confronto, né? Depois nós temos aí dois vice-artilheiros, né? Um é o Pelé que marcou um gol na primeira partida do confronto em 59, em 58, desculpa, e três na vitória de 3 a 2 em 66, né? Válido pelo segundo turno do Paulista. O outro vice-artilheiro é Paulinho Jamelli, que marcou um gol no empate em 1 a 1 no dia 19 de abril de 95, pelo Paulista, e três gols também no empate, esse de 4 a 4 pelo Brasileiro do dia 12 de dezembro de 95. Vanderlei, amigos, um grande abraço, um bom domingo, boa sorte para nós e vamos lá, né? Vamos torcer para o Santos vencer mais uma aí e sair dessa depressão. Grande abraço a todos, aqui se fala de Santos. Bom domingo, bom jogo. Grande Marcelo, trazendo aí as informações para a gente nesse domingão. Ele que diretamente de Luxemburgo, na Sofisa, Associação dos Pesquisadores e Historiadores do Santos Futebol Clube. Abraço aqui pro Léo Devessas, Fernando Ribeiro. Abraço aqui também pro nosso amigo Evaldo Rodrigues, o professor Guilherme Nascimento, o grande. Tô tentando lembrar o nome do nosso editor, caramba. Wesley, grande Wesley, nosso editor aí da Assofisa, enfim, todos os assofistas, aqueles que se preocupam com a história do Santos Futebol Clube, né, Roberto Brandi, enfim, todos eles aí de vez em quando estão aqui com a gente nas séries aqui que a gente realiza sobre o Santos Futebol Clube. Falando em série, na semana que vem tem mais uma edição aí dos campeonatos nacionais. Campeonatos brasileiros tá faltando, tá acabando, hein? Já vamos entrar agora no ano de 99, vamos ter depois 2002, depois 2004, que são os dois últimos títulos, né, do Santos Futebol Clube no Campeonato Brasileiro. Depois teve a Copa do Brasil, mas enfim, são campeonatos nacionais. E aí a gente volta a falar, já já vai acabar essa série aí. Já se inscreveu no meu canal? Não? Então vamos lá. Inscreva-se no meu canal, youtube.com/VanderleiCorrêa. Inscreva-se lá. Indique uma pessoa, essa pessoa tem que estar inscrita, e responda a seguinte pergunta: quantos gols o rei do futebol marcou em toda a sua carreira futebolística? Pronto, você está concorrendo a uma camisa do Santos Futebol Clube oficial. Pode ser a preta, pode ser a listrada, pode ser a branca, que eu amo, ou pode ser também, né, essa nova camisa do Santos aí, enfim, você que escolhe, tá nas suas mãos aí. Se inscreva, inscreva um amigo, coloca o nome do amigo que você tá escrevendo ali, tá bom? E responda quantos gols o Rei Pelé fez. Só que você tem que responder isso aí no vídeo que vai ficar no finalzinho aqui, vai passar o link aqui desse vídeo. É nesse vídeo que você tem que responder, no vídeo da promoção, tá bom? Eu tenho aqui na descrição do vídeo também, você clica, abre esse outro vídeo e coloca lá, que eu tô falando. É um vídeo de 2, 3 minutinhos ali que eu explico sobre a promoção e tal. Então é muito simples, você pode ganhar uma camisa do Santos, graças aí aos 30 mil, mais de 30 mil, quase 34 mil seguidores no meu canal Aqui Se Fala de Santos. Um forte abraço para vocês. Depois, hoje tem todos os Santos, antes do jogo, às 5 horas, lá no canal do HB Santos TV. E depois do jogo tem a nossa tradicional live aqui no canal Aqui Se Fala de Santos. Um forte abraço para vocês. Pra cima dele, Santos, boa sorte.